Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida, que o Senhor te abençoe, é a nossa oração, que te dê sua graça, dê sua proteção. Pode apagar a velhinha, né? Vem cá apagar. Está com todo fôlego. A gente fazia reuniões na minha casa e eu e o Kleber lá brincando algumas vezes, né? Cantamos alguns louvores e me botou ele e Deus no compromisso. Então vamos cantar do jeito que cantamos lá. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei. Pois meu fôlego é tua vida e nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel que me tira desta cova e me leva até o céu. Já vi fogo e terremoto, vento forte que passou. Já vivi tantos perigos, mas tua voz me acalmou. Yeah.
Eu estou entrando para restaurar a tua casa.
O diabo entrou lá para destruir, para dividir, para acabar. Mas o Senhor é quem quebra todas as maldições hereditárias. Não vai ter bandido, não vai ter tráfico, não vai ter cadeia, não vai ter promotor, não vai ter polícia na tua porta. Deus está dizendo: eu sou o Deus que tira de baixo para de cima, de cima para embaixo. Eleito o cativeiro para trazer vitória para tua família. Ele acredita, levante a mão e tenta, porque depois que você entrar no meu projeto, tu nunca mais vai sair. Prego, prego, prego. Levante a mão, levante a mão. Deus está dizendo: fechar aqui não é encostar. Fechar original hebraico quer dizer trancar. Só tranca quando tem trinco, quando tem chave, quando tem cadeado. Quando Deus manda Noé e a família entrar, Deus não falou que ia trancar. Deus trancou sem avisar. Por que, pregador? Porque uma vez entrando no projeto de Deus, você estará trancado para nunca mais sair. Que Deus não esteja. Foi conclusão do salmista, porque ele disse: se eu for mais alto do céu, lá tu vai estar. Se eu não tomo meu leito lá dentro da caverna, tu vai estar. Se eu tentar me esconder no profundo das águas, tu vai estar. E aí ele conclui: não há para onde fugir da presença de Deus. Não tem como me ausentar da presença de Deus. Ele te escondeu e te guardou dentro do projeto. Você pode profetizar isso para alguém? Diga para quem está do teu lado: Deus te trancou no projeto dele, não tem como fugir. Deus te pregou. Essa mulher olha para mim e foi Deus que te trouxe aqui hoje. Porque ele te trancou um dia dentro do projeto dele. E ele está dizendo para você nessa noite: eu vou soprar a nuvem negra que está sobre a tua cabeça. E essa nuvem se chama depressão. Porque o Senhor vai mudar a tua identidade por completo. Quando você passa pela rua, pessoas têm o poder de apontar o dedo indicador e te chamar de isso, daquilo, daquele outro, olhando para as falhas, para tudo que não deu certo na tua vida. Mas hoje Deus te trouxe aqui para dizer: eu vou mudar a rota, o itinerário da tua vida. E quando tu passar pela rua, não vou dizer essa, nem aquela, nem aquela outra. Vou dizer: lá vai uma vencedora, uma campeã, uma abençoada. Porque Deus vai endireitar a tua vereda. Deus manda dizer: eu vou te fazer ser feliz. Eu vou fazer alguém te fazer ser feliz. Porque até aqui os homens e mulheres me fizeram ser triste. Mas eu vou trazer alegria verdadeira para dentro do teu coração. Quem acredita, fica de pé, fica de pé. Eu não entendia nada. Mas aquele betume não era como um bicho preto, mas era como uma espécie de ouro, um ouro em pó, uma coisa parecida do gênero, porque eu via você toda dourada de pois brilhosa, mas sem nenhuma brecha. Eu não sei quem é você, não te conheço, mas Deus está dizendo: eu quero tapar todas as brechas da tua vida, para que tudo que tu coloque a tua mão venha prosperar. E para que tudo que eu coloque no teu caminho, na tua frente, como bênção, você venha aproveitar. Porque algumas coisas Deus já colocou na tua mão e se esvaíram pelo meio dos dedos, fugiu dos teus olhos. E Deus não quer que você seja motivo de zombaria de pessoas. Deus não quer que pessoas se promovam de você, na tua beleza.